estou muito feliz por esse ano fazer parte das Mulheres de Valor. São o quinto ano, eu participei de um anterior, estava sentadinha aqui atrás. E para esse ano a Neide me fez um super convite, é uma responsabilidade muito grande, mas é um privilégio também. E os eventos nos quais a gente acaba participando são pessoas muito queridas, amigos, que nos convidam e nós estamos aqui para servir o rei. Nós falamos sobre a cura da sogra de Pedro, nós vimos uma mulher que estava enferma, uma mulher que estava debilitada, que recebe Jesus na sua casa, mas que não tem condições de dar a devida recepção a Jesus por conta da sua impossibilidade, né? Ela estava debilitada, só que Jesus vai ao encontro dela, depois que alguém intercedeu por ela, restaura a vida daquela mulher, a saúde daquela mulher, e como um sinal de gratidão por ter recebido a cura, ela volta a servir. Então nós entendemos com isso que como é que nós podemos ser agradecidos pela restauração, pela cura no nosso lar, na nossa vida, na nossa casa, servindo ao Senhor. Só que não é servir de qualquer maneira, se é para servir, é servir com alegria. Nós somos chamados para servir com alegria, não por imposição, por obrigação, para se aparecer, para se promover. Nós estamos aqui para servir e servir com alegria. Já estamos aqui com a pregadora oficial, que daqui a pouquinho vai estar ministrando aqui para todas essas mulheres que você está vendo aí nas imagens, a nossa querida missionária Helena Raquel, pregadora dos Gideões, missionário. Foi bênção. Eu estava lá na primeira mensagem que a senhora pregou nos Gideões. Seja muito bem-vindo ao Estado do Espírito Santo, a esse congresso maravilhoso aqui na Assembleia de Deus de Santa Mônica, pastor Samuel Aguiar. Gratidão, é um prazer voltar a essa linda cidade e dessa vez esse congresso que já se tornou uma bênção, uma referência para tantas mulheres, é um privilégio estar com vocês. Missionária Neide Ferreira também, que é pregadora lá do Gideões, juntamente com você. Pastor Samuel Guiar, que é um grande parceiro, 328 missionários, 50 anos da igreja aqui no Espírito Santo. Alegria de estar aqui nessa casa. Fala um pouquinho pra gente. E já na entrada a gente se impacta, não é? Pela uma fotografia especial que tem do início do ministério, há 50 anos atrás, e como está agora. O quanto Deus é responsável pela obra missionária. Quanto mais nos envolvemos com aquilo que Deus ama, mais Deus se manifesta entre nós. E isso aqui é uma mostra do quanto a obra missionária está no coração de Deus e no coração da igreja. Ok, então vamos deixar uma mensagem de Deus breve, rapidinho, para não te atrapalhar. E também as redes sociais e o contato para a agenda, que esse ano já começa com os dois pés no chão, não é isso, missionária? Sim, esse ano eu estou um pouco mais dedicada à igreja local, mas contudo será um prazer estar com aqueles que Deus preparar esse ano. E a minha palavra para as mulheres dessa cidade, para os homens dessa cidade, é algo que está ardendo em meu coração nesses dias. Tudo que Deus prometeu é verdade. Vá adiante, porque vai se cumprir. Deus abençoe. Ok, conversamos aqui com a preletora oficial do 5º Congresso de Mulheres de Valor, missionária Helena Raquel, você em destaque. Primeiramente, eu gostaria de glorificar a Deus pela vida da missionária Neide Ferreira. Já tive a oportunidade de participar de outros encontros de mulheres aqui. E este tem um tema muito forte: mulher de valor que tens em casa. Nesse momento onde muitas mulheres têm sofrido com a violência doméstica, mulheres sendo vítimas de feminicídio, enfim. E momentos como este, momentos que nós temos separado do Senhor para poder ter um momento com Deus. Então, nessa tarde tão abençoada, tendo a oportunidade de estar aqui com tantas mulheres que estão buscando mais do Senhor. Então, fico muito grata também por essa oportunidade de estar aqui hoje e saber que as nossas mulheres estão sendo tratadas e que o Espírito Santo do Senhor tem agido tremendamente no meio das mulheres. E todas as igrejas que fazem trabalhos como este, envolvendo as mulheres, também precisam de ajuda. Precisam de ajuda porque a gente sabe que não tem sido fácil. Então a gente glorifica a Deus por essas mulheres que têm lutado com toda a força, com todo o vigor,
para poder saquear o inferno e também fazer com que as nossas mulheres sejam ali libertas. Porque a gente sabe o quanto que é importante trabalharmos com leis que, de certa forma, dão apoio, de certa forma, protege as mulheres, mas também o lado espiritual não pode ficar esquecido.